E se o segredo para uma presença mais forte, ou para mais controle e respeito, estivesse justamente no silêncio? Parece contraditório, não é? Sim, eu sei. Vivemos numa sociedade que valoriza a expressão constante, a resposta e a opinião imediatas. Hoje adotaremos uma perspectiva diferente, inspirada em parte pelo pensamento de um dos mais consagrados filósofos de toda a história, Friedrich Nietzsche. Vamos explorar como o silêncio estratégico pode ser uma ferramenta poderosa. E atenção, estamos falando de um silêncio consciente e forte, não do silêncio da submissão. Quer entender melhor? Então, fique comigo até o final. Desde cedo, aprendemos que quem fala mais, quem argumenta melhor, detém o poder. Mas a análise que vamos explorar hoje desafia isso. Ela sugere que falar demais, na verdade, pode ser um sinal de fraqueza. Por quê? Porque quem fala muito revela demais. Expõe seus medos, suas inseguranças, suas estratégias. Pense bem. A necessidade constante de convencer o outro não pode vir de uma certa insegurança? De um ego frágil que precisa de validação externa? Como diz uma das ideias centrais, aqueles que precisam convencer já estão em desvantagem. A argumentação constante, vista por essa lente, não é uma busca pela sabedoria, mas sim uma armadura defensiva, um grito desesperado do ego para manter o controle da narrativa. Então, se falar demais pode ser fraqueza, o que é o silêncio? Longe de ser um vazio, o silêncio estratégico é apresentado como uma presença avassaladora. Ele tem o poder de desconcertar e desestabilizar os outros. Por quê? Porque quando você não preenche o espaço com palavras, você força o outro a confrontar a si mesmo, seus próprios pensamentos e ansiedades. A verdadeira força, segundo essa interpretação inspirada em Nietzsche, reside na maestria interna, na capacidade de permanecer calmo, centrado e não reativo diante do caos externo. A verdadeira força não reside em convencer os outros, mas em não precisar fazê-lo. Aqui, a mente que observa é muito mais poderosa que a mente reativa. A mente reativa é escrava dos estímulos externos, da necessidade de responder, de se defender. Já a mente que observa, silenciosa, está acima da necessidade de provar qualquer coisa. Isso é perigoso para quem depende da sua reação. Nietzsche introduziu o conceito do Übermensch, ou super-homem, como um ideal de potencial humano. Nesta interpretação, o Übermensch é o mestre do silêncio estratégico. Ele não vive reagindo ao mundo, ele molda o mundo à sua imagem. E a parte mais impressionante, ele frequentemente faz isso em completo silêncio. O silêncio dele não é vazio, é carregado de significado. É ameaça, autoridade, o som do autodomínio. Enquanto outros gritam, ele comanda respeito com o olhar. Enquanto outros se explicam incessantemente, ele observa. Com sua calma, revela as fraquezas alheias. Esse silêncio cria uma espécie de muralha. Quem está do outro lado se desespera tentando adivinhar o que há por trás. E nesse desespero, cometem erros, revelam demais, perdem o equilíbrio. O Übermensch opera com uma economia estratégica. Entende que cada palavra dita é um movimento revelado. Cada reação emocional é a exposição de um ponto fraco. Como o silêncio funciona na prática? Ele age como um espelho. Quando você escolhe não reagir verbalmente, força a outra pessoa a ouvir a própria voz, a confrontar os próprios argumentos sem a muleta da sua resistência. Isso desestabiliza. Em discussões, seu silêncio pode ser percebido como julgamento, fazendo o outro se sentir exposto e inseguro, levando-o a falar mais e, potencialmente, errar mais. Manipuladores, que contam com a sua reação para manter o controle, entram em pânico quando você quebra o ciclo com o silêncio. Além disso, para algumas pessoas, seu silêncio pode ativar dores antigas de rejeição ou humilhação,
pois você não oferece a validação que elas esperam. Mas como transformar o silêncio de um estado passivo para uma ferramenta ativa, tensa, carregada de intenção? Algumas estratégias incluem ficar em silêncio quando a vontade grita por uma resposta. Isso demonstra autocontrole e quebra o ciclo de reatividade. O verdadeiro silêncio nasce quando você mata essa necessidade de responder. Observação aguçada. Ouça não só as palavras, mas o que está por trás. Os medos, as inseguranças. Ouça como um caçador. Perceba os medos escondidos entre as linhas. Armazene essa informação. Uso estratégico do tempo. O silêncio cria tensão. Uma pausa, um olhar sustentado, pode ter mais impacto que muitas frases. Imprevisibilidade. Dominar o silêncio te torna imprevisível. E o imprevisível é temido, pois tira a vantagem do outro. Agora, um ponto crucial. É fundamental distinguir o silêncio estratégico, aquele que nasce da força e do autocontrole, do silêncio da submissão. O silêncio da submissão nasce do medo, da culpa, do desejo de evitar conflito a qualquer custo. Isso não é poder, é uma armadilha. Quantas vezes chamamos de paz o que na verdade é nossa rendição domesticada? Permitimos que outros avancem, imponham suas vontades, ocupem nossos espaços porque evitamos o confronto. Você está pagando um preço muito alto por essa falsa paz. E a pior parte, você está sendo usado. Essa passividade pode vir de uma moralidade de escravos, um código invisível que nos ensina a nos anular, a nos diminuir, a nos conformar e ainda nos sentirmos virtuosos por isso. Esse silêncio passivo, que aceita tudo, precisa morrer. No lugar do silêncio submisso, deve nascer o silêncio da presença. Aquele que não se dobra, não se humilha, não pede desculpas por existir. É um silêncio assertivo, que demarca limites. O objetivo final é cultivar o silêncio do Übermensch. Não é o silêncio do oprimido ou do covarde, mas o silêncio do guerreiro que já venceu antes mesmo da batalha começar. É um silêncio que vem da força, do autoconhecimento, da pura presença, da maestria sobre si mesmo. É a prova de que você não está mais apenas reagindo ao mundo, mas sim moldando-o com sua mera existência. Isso exige coragem, exige rejeitar o medo de incomodar, de desagradar. Exige afirmar sua verdade, mesmo que ninguém entenda. A partir de hoje, seu silêncio precisa mudar de tom. Precisa deixar de ser fuga e se tornar um grito invisível de autoridade, um limite, uma afirmação de quem você é. Porque quem você é não precisa ser entendido, precisa ser vivido. Em resumo, a perspectiva que exploramos hoje nos convida a repensar o papel do silêncio. Longe de ser mera passividade, o silêncio estratégico, inspirado em Nietzsche, é uma ferramenta ativa e poderosa. Ele reside no autocontrole, na observação aguçada e na capacidade de não reagir impulsivamente. Ele desconforta o outro, revela fraquezas, quebra ciclos de manipulação e, acima de tudo, demonstra uma força que não depende de validação externa. Mas lembre-se sempre da distinção vital. Fuja do silêncio da submissão, nascido do medo. Cultive o silêncio da presença, da força interior, do respeito próprio. Use o silêncio não como escudo para se esconder, mas como um espaço para observar, entender e agir com precisão e poder. O que você achou dessa ideia? Já usou o silêncio de forma estratégica? Compartilhe sua opinião nos comentários. Se essa reflexão te trouxe algum insight, deixe seu like, se inscreva no canal para mais conteúdos como este e lembre-se, às vezes, a resposta mais poderosa é o silêncio carregado de intenção. Até a próxima!